jogada pelo lado direito com o Puma Rodrigues. Movimentação do Rossi, tem cruzamento buscando o Vegetti. Difícil jogando por uma equipe que acabou rebaixada, mas ele hoje em dia pede passagem e fez. Com o Fluminense tenta evitar o problema. Rossi manda para o lado de lá. Passou também pelo Alexander, Marcelo. Rossi não deixa passar. Um problema na panturrilha esquerda não é uma lesão, mas é uma precaução por causa dessas dores que ele tem ali e também por causa da... É escanteio para o Vasco, Rossi na cobrança, a bola vem abrindo. Sobra... Pede. Vasco trabalhando, jogada de linha de fundo, cruzamento forte demais para Verrete. Puma. Rossi está de volta ao time titular, o cruzamento parando no Marlon. Que jogadaça! O cruzamento, Verrete! Gol! Para a torcida do Vasco! Cruzamento na entrada da pequena... Aí a sobra é com o Rossi, passa pelo Marcelo e cruza na cabeça de Praxedes. Praxedes de cabeça. Alexander, briga, cai, pede uma falta. Falta em Alexander, falta para o Fluminense. Quem rouba a bola, quem está com a bola está pressionado. O Vasco começa com uma agressividade muito forte na marcação e o Fluminense devolve também. E aí o Fluminense, Arias é um jogador fundamental e aparentemente sentiu só... Estamos vendo de novo o lance com o John Arias. Foi quando ele parte para a bola, hein? Bola com Rossi. Rossi entrou cheio de gás, entrou querendo o jogo. Belíssima bola para o Puma. Cruzamento. Já falaram, se você quiser descer, você desce, tem um atendimento melhor. Ele nem quer tirar a chuteira. Puma no cruzamento. Porque contra um time que está bem, vai lá. E olha o Vasco chegando, Rossi adiantou, Fábio! Tem falta no Nino. Aparentemente tem falta. Na lateral esquerda e aparece lá dentro da área para uma finalização com o pé esquerdo, que é o forte dele. É um começo. Uma. Rossi. Marcelo toca na bola, escanteio Vasco. Reclama o Marcelo, Rossi tem pressa. Ali atrás a festa da torcida do... Michael vai tentar a cabeçada, Léo também, Verrete se desloca. O cruzamento, Verrete! O Fluminense empatou. O Vasco tá na frente de novo. Verrete. Vasco. Vem aí. O grande cara, né? Grande festa vascaína nas contratações de meio de ano. O Rossi, como previsto, com a 31. E o Marlon também,